E aí cambada de fela da p... No vídeo passado eu e os caras com problema mental melhoramos nossa fogueira e morremos que um bando de retardados partiu continuar. Acabei sendo pego numa armadilha. Você pode comer essas berries aqui, ó, cara. Essas berries. Só matar Perry, pode comer o Perry? Pode não, vai acabar o desenho. Pode não, isso vai acabar um dos melhores desenhos. É, eu nem tô rico. Essa foi a minha tentativa de imitar a voz do Sonic. Perry Ornitorrinco. Perry Ornitorrinco. Ah, Cauã, tem já... Sabe naquela parte que a terra começa a amarelar? Tem uma pequena chance de ter armadilha de espinho no chão que te deixa lerdo. Isso é horrível. Tem armadilha que Tem te que tomar puxa. cuidado. Com certeza. Tem que ficar olhando pro chão pra ver se acha. Tipo, eu acabei de entrar numa armadilha e eu acabei de me tomar no meu rabo. Pronto, vou me sacrificar. Quem quer um rifle? Yay! Onde é que eu tô? Eu tô indo pra base. Quem quer um rifle? Quem quer um rifle? Tá, falta só das madeiras para pegar o crockpot. Crackpot. Crack. Encher a base de comida. Vambora. Nice. Deixa eu pegar umas madeiras aqui pra pegar um negócio na nossa bancada. Oh, muito obrigado. Era exatamente isso que eu precisava. Finalmente um revólver que não tá bugado, porque a maioria de revólver que eu tô achando tá dentro da parede. E se eu já tiver um revólver eu não consigo pegar outro, então você sabe. Comprei um crockpot. Vai fazer comida. Olha. Uau! Pote de panela. Pegar aqui, esquenta aqui. Você pode colocar 3 carnes ou comida pra fazer uma sopa que te cura bastante. Ok. Não parece, mas é muito útil, porque você pode levar no inventário. Comprei uma vara de redonda. Não sei porque. Essa é boa pra quando chover. Ok. É porque tem chance de ser atingido por trovão. Putz. Que bom que eu comprei, já garantia. Ah, outro Strong Flashlight, me dê. Beleza, eu esqueci que eu tô gravando, eu preciso de conteúdo para explorar. Eu tô explorando sem parar, não tô parando em nenhum momento. De noite eu esqueci. Ah, vambora. Só bora, homem. Só receber pedrada. Não quero ver cutscene. Pem, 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 pem. Pem. Beleza, bora explorar. Ô, Cauã. Você precisa de comida? Tá, então eu vou pegar e comer. Comer. Eu tô me arriscando muito. Acho que eu também. O bicho tá preso. Olha, consegui um bairro de óleo. Boa. Rifle, munição de rifle. Calma, quer munição de rifle? Peguei algumas, eu já tenho bastante. Bom que o Enzo já tem barril de óleo e já taca fogo na floresta, aí o bicho vai junto. Lançamento e pronto. Final. E eu tô com fome. Eu tô aqui correndo do bicho. Enquanto eu também tô fugindo de um urso, literal. Ai, meu Deus do céu, tomei um susto, lobo maldito. Aí, dia. Tá bom. Cadê o dealer? Ele spawnou ou não? É, acho que não. Eu tô matando um urso. Porque... É culpa dele que ele tá querendo ir até mim. Eu tô sem. Meu Deus do céu, como que eu errei isso? Explodiu. I am starving.
Nossa, eu ia muito morrer, cara. Eu ia muito morrer. Ih, morre. Nossa, obrigado, Barry. O meu tiro desapareceu, evaporou da existência, legal. Já hungry. Enzo is hungry. Eu matei o... Hungry. Eu derrotei o urso explodiu. Nossa, Enzo é muito gore. Aqui, uma munição. Não pode, o bicho vai ser desmunicionado. Deixei uma Eu achei munição. Um diamante. Um diamante? É, achei diamante. Ah, é pra aquele treco de personagem você escolhe. Eu caí uma magia. É a do chão ou do teto? É aquela porta da árvore. Ah tá, eu tô morrendo de fome. Casar aí. Ué, Será que tem mais baú? baú, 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 baú. Baú, baú, baú. Vai, Enzo. Cozinhe. Hora de cozinhar. Muito bem, falou. Lobos otários. Que isso? Já hungry. Tá bom. Pronto. Falta pouco pra nossa fogueira atingir level máximo. Beleza. Eu não tô achando nenhum item realmente de muito interesse. Eu só quero gasolina pra tacar fogo na floresta. Acabei de ver um avião. Vai atrás do avião. Tem como pedir resgate, não? Não, porque a gente já tá aqui por opção. Então a gente é burro, Oi? velho. É, um negócio cheio de bicho. A gente entrou por opção. Você achou útil um boost de velocidade? Ah, não. É, eu jogar como é que é? Você carrega o negócio, quando você ouça fica com bastante velocidade, bem simples. O lado ruim é que ele não dá pra levar pra todo lugar. Vamos lá. Ah, velho. Uma cadeira. Vai tomar cadeirada. Ah, pera aí. Calma aí, Datena. Calma aí, Datena. Não, Datena. Não, Datena. Pera aí, Datena. Pera aí, Datena. Não. Vai. Vai cair no fogo. Tem coelho. Eu gosto de gasolina. Eu queria, né? É. Sim, eu quero gasolina, me dê gasolina. Ali. Nossa, esse bicho aí. Aquele bicho que não dá nada de medo é muito persistente. Nossa! Me... Nossa! Aí você colocar colocar 3 carnes aqui, faz uma sopa que cura, acho que bastante, mais da metade. Eu acho que era 3 Nossa, ou foda. 4. Beleza, pera aí, vamos testar a chopa. Tá bom. Ih, eu achei uns lobos aqui no chão, aqueles lobos combustível gore. Comigo, né? Nossa, olha o tanto de coisa. Meu Deus. Ah, chegou o dealer. Fala, Nice. amiga. Wolf Belt. Leather Body. Até. Ué, Saco gigante. ele tá Pronto. pedindo pé de coelho, velho. Que Pega sorte, aí, é pra conseguiu você. o Giant. Vai. Entrega pra ele. Pega. Eu queria conseguir logo o Wolf Pelt. Ah, vai, Agora você precisaria de um Wolf Pelt. A pele de lobo. Aí, ó. Vamos pegar aqui. Eu não tô É a pele conseguindo. de lobo normal, não é a do alfa. O normal, dropa a pele? Eu tô tentando achar um Wolf Pelt. Porque eu nunca consegui um. Aqui, ó, Kawan. Aqui, ó. Sua sopa. Sopinha. Eu vou comer agora porque eu tô com muita fome. Não, muita fome não. Tô quase cheio. Pega. Você tem que pegar e até só pra clicar. Take. Ei, Edium, Ah, daqui. Clica. Edi Estrela, Edi Escarla. É.
Espada. Que nome que começa com E? Emanuel. É. Enzo. Que mais? Reginaldo Pereira. Cauã. Vinícius, olha aqui. Enersto. Meu Deus. Nossa, o cara trouxe um loot do Fortnite. O cara foi pro outro lado do mapa, velho. Pô, isso aí tem ruim. Leatherboard. Cauã, tá o Leatherboard. Pra você ficar mais forte. Ah, uma armadura? É. Olha o corpse de Wolf, cara. Que Ah, não isso? é esse pede o lobo que ele quer? Não, esse é corpo. É o corpo. Tem que tá a pele. A Pega um pele. machado e tira a pele, velho. Não sei se é bem assim. Olha aquelas carnes. Vai ter botar errado de novo. Cadê as carnes? Eu comi as carnes cruas sem querer. Mas... Tava com fome. Ah. Fazer o que? Medidas necessárias requer memes desnecessários. Escolhas difíceis requer determinação forte. Ih, vocês que se virem, eu não vou ficar aí não. Tá bom, vou pegar meu rifle. Nossa, quase morri de fome. Eu tô Vou explorando. defender aqui, vou defender. Você vai defender a nossa base? Vou defender, pode confiar. Quem é tu? Ah, tá. Vamos lá. Olha, achei outro Aê. Wolf Pelt. Vai ser útil. Aí, calma, posso levar 25 itens no meu saco. Um grupo misterioso, faz caminho para a É um grupo de satanistas. Não pode, a Record vai falar que é jogo de É o demônio. Yu-Gi-Oh! É culpa do Roblox. Legal, cara, você tem uma besta, mas eu tenho um rifle. Acabei de ouvir barulho de alguém Agrada. andando. Vem aqui, vem aqui. Vem no X1. Eu tô correndo, meu, tô correndo. Isso é ruim? Matei o piorzinho. Agora é só ficar snipando. O pior, na minha opinião, é Sniper. Acabou munição. Nossa, quase morri. Quase morreu. Eu ainda tô Sai daí, aqui. sai daí. Eu ainda tô Sai aqui, daí. eu posso ajudar. Pega o... Tá, deixa eu tacar um corpo aqui no fogo. Eu tenho outro aqui, ainda sobrou um. Temos que tirar todas as cenas do crime. Não. Vinícius, Gema de justiça. conseguiu o Tralfa Wolf Pelt. Guarda. Ah, you are hungry. How hungry. Quase morrendo. Aí galera, vamos melhorar mesmo. Eu esqueci das madeiras, peraí. Wood. Esqueci de madeira. 30 pá. Vinícius esqueceu de queimar um corpo. É que eu esqueci. Tem que esconder as evidências, gente. Tem que esconder as evidências. Eu sei que eu tenho Alzheimer. Entendi. Dia 9. Eu já entrei aqui? Ou Ah, será já. que não? Já. Já já. Para Kawa, temos que mandar de base todos os lobos. Ah, fica à vontade, cara. É tanto Ei. olho pro lobo assim? Tem. O que ele fez pra você? Ele quase mata nós. Destruiu a casa dos porquinhos. Eles são meus brothers. Ele te jogou na água. E eu jogo. Ei. Falta até um pouco. O botão de pegar o item é o mesmo de dropar o item. Então se eu tentar pegar o item e errar o item, eu drop. Yeah. Isso é mais comum, viu? É mais comum do que parece. Ah, esqueci de plantar essas seeds no Minecraft. Rap do Minecraft.
Rápido Minecraft, rápido Minecraft. Eu tô sem munição no meu revólver. Acho que você falou meu erro pro momento. Que isso? Pera aí, pai. Que isso, que outro? aquela Não era casa ali. assim. Aquela casa ali tem. A casa grande. Tá cheia de lobo. Então, acabei de achar uma fortaleza que eu tô correndo que nem um desgramento. Porque tava fortaleza? gerando em mim. Tá. Nossa, Fortaleza do Mine. montão de munição de revólver, peguei. Cuidado com a brisa, velho. Oi! Oi. Meu Deus, o cara entrou nas becas, nossa. É o que parece pelo som. Vai dar pro Vinícius. Meu Deus do céu, que susto, irmão. Você veio da onde? O que? É bicho? Ah, vou deixar uma carne ali mesmo. Apertei. Eu achei um strong egg pra tu. Tô morrendo, velho. Tá botando. Que é isso? Ah, revólver. Revólver. Mas dessa vez dropa o seu egg pra não ficar sem nenhum, por favor. Ô Vinícius. Diamante. Eu só consegui uma cadeira porque eu fui tentar invadir uma igreja e. Eu já tinha Quase pegado. morreu. Eu peguei tudo daquela igreja, né? Morreu? Pra mim. Não, não é não. Ah, tá voltando aí. Esse bicho veio com minha bunda, vocês matei. Voltei. E a Hungry. Calma, porque você tá esquentando no fogo? Você tá esquentando a carne no fogo? Tem um troco de sopa. Que barulho é esse? Tô esperando. Aqui, Vini, dropa o seu. Como é que eu vou dropar o meu? X. Ah. Ah, não tem como dropar? Não. Quando você dá take, fica pra você. Aí é triste. Foi isso daí que só carregar o item na mão mesmo. É porque ele tava meio preso, eu não conseguia puxar ele. Ai, gastei uma bala só. Bom. Isso não é muito Isso, bom. deu uma bala só agora. Ah, que legal. Pensa no lado bom. Olha a calma. Oi. Aqui. Localização das crianças. Localização da irmã. Seu pai foi comprar de cigarro. Não tem mais o que fazer. Fazendo desmatamento. Vou tentar invadir aquela igreja de novo. Tem 99% de chance de dar ruim. É meio a meio. Ainda tem aquele 1%. Meia meio, 99%. É, meio. Matemática tá boa, hein? Matemática tá boa. Meia, Satanás, é você. Ai ai, lobo não sai do meu pé. Vem, precisam. Calma aí, poxa. Ai. Tá, vamos tentar abrir esse baú de novo. Pera aí, antes disso, isso mede. Eu fui diferente, em vez de abrir o baú dentro da igreja, eu abri do lado de fora. Ah, tudo isso pra pegar semente, legal. Nossa, aí Que não. porcaria. Semente até Tudo planta isso as pra pegar- coisas, mas... Tudo isso pra pegar semente. Eu quase morri pra pegar semente, legal. Ah, mas semente é de quê? É de flor. Eu acho que a única semente que vale a pena é a semente de pimenta. Pimenta? É porque você come você fica mais rápido. Nossa, você bugou bonito. Bugou? Abre o baú, abre logo o baú, abre logo o baú. Foi caído. Tudo isso pra um revólver. Que você já tem. Já tem. Bom, pelo menos tinha munição, então não foi tão.
Pensa pelo lado ruim. Não existe. Ah, eu errei o cara na minha cola. Ai, lobo, sai da minha cola. O cara desviou. E o cara atravessou a bala. Ih, Nossa, socorro. Eles, vem, X1, vem, X1. Toma. Munição de rifle, ô, mano. É, vou morrer. Me dá comida. É você, cara. Morre não, meu. Peguei muita comida. Não muita comida, mãe. Noite está chegando. Ei, pera aí, cara. É só... Deixa só nós fazer mais desmatamento. É. Eu vou voltar logo, tá toda hora tendo algum lobo me caçando. Então nós caça o lobo de volta. Praticamente É. mais que pra ganhar, sabe o que? 2 band-aids. É triste. Alô. Dois palmão. Aí, nível máximo. Agora nós pode só focar na. Agora nós pode focar só na bancada. Eu vou começar a ficar pegando madeira. Lá, bicho. Meu Deus. Olha Aí, isso. tss. Caiu. Agora dá pra quebrar a área? Muita madeira. Tem jogo. Dá pra quebrar as árvores que também tem Skyler. Eu esqueço que a panela existe, cara. E eu vou morrer de fome. You're hungry. Aqui. Peraí. Comida. Toma. Take. Eu consigo. Tem que dropar. Obrigado. Eu tô entregando na sua mão, como é que você não consegue pegar? Porque tá na sua Esse jogo mão. não- esse jogo tem muita lógica. Com certeza. Vem cá. Peão, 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 Até peão. tá de boa jogar esse jogo. Não tá tão terror quando você tava pensando, né? É. Ah, o dealer. Ok.